Olha só essa história, hein? Um cara procurou socorro dentro do busão porque tinha apanhado e apanhado muito, hein? Apanhado muito. E ele contou pra polícia que é usuário de drogas. Acho que o quebra-cabeça se fecha aí, né, Wesley? A maldita droga acabando com a vida de muita gente, hein? Mais uma vez, né, Parra, esse homem foi agredido na Vila Recreio e ele, desesperado, entrou no ônibus do transporte coletivo 405, que faz a linha do Maria Cecília. E ele parou ali no terminal do Milton Gavetti, onde pediu ajuda aos funcionários do terminal, aos passageiros, que rapidamente ligaram para a Polícia Militar e também para os socorristas do SIAT. Ele foi atendido com diversos ferimentos, inclusive no rosto, com uma suspeita de fratura na costela, e foi encaminhado à UPA para realizar exames médicos, para uma melhor avaliação médica. Agora o detalhe, né? Ele confirmou aos policiais militares que é usuário de drogas, então a principal linha de investigação nesse momento é que ele tenha sido agredido justamente por conta do vício, talvez por alguma dívida de drogas ou brigou com alguém ali na rua devido ao uso de drogas. Esse homem foi levado ao hospital, a polícia registrou o boletim de ocorrência e, claro, também denúncias são importantes nesse momento para a polícia por meio dos números 190 ou 181. Ele, desesperado, entrou no ônibus e pediu ajuda no terminal do Milton Gavetti, Parra. É o povo que tá com devendo, né, meus amigos? A tal da droga é isso. Os caras vão cobrando, cobrando, cobrando. Você não paga, os caras batem, os caras matam. É isso que dá. É o perigo de quem está envolvido nesse mundo obscuro das drogas. É o perigo de quem está envolvido nesse mundo obscuro. Daqui a pouco, inclusive, a gente vai falar sobre o centro da cidade, que também...